Milhares de pessoas concentraram-se em Penafiel para celebrar a entrada no novo ano com muita música e animação. 2020 vai ser especial para a cidade, que celebra 250 anos de vida. Este ano seria sempre um ano especial porque entramos numa nova década, é um ano bissexto, o que dizem dá sorte, e sobretudo para nós penafilenses tem essa singularidade de serem os 250 anos de vida de uma cidade com uma história que é tão longa quanto bela e que a nós, penafilenses, nos orgulha muito. E por isso também juntou tanta gente aqui, esta praça, tantos milhares de penafilenses e também visitantes quiseram vir aqui para estar precisamente no momento do arranque, no momento inicial destas comemorações que vão preencher todo o ano. Vai ser um ano muito intenso porque vamos ter muitos motivos para vir a Penafiel celebrar os 250 anos. Esta data, que é de facto muito especial e na qual nós queremos que todos os penafilenses se envolvam e possam participar.